Noções Elementares de Teoria Musical, módulo 1. Vamos estudar neste módulo o que é música, o que é som, as espécies de sons naturais e produzidos, os elementos mais importantes da música, melodia, harmonia e ritmo, orientação sobre movimentação e gestos da mão direita, exercícios práticos 1 ao 4, propriedades do som, duração, intensidade, timbre e altura, e exercícios práticos dos 5 ao 10. O que é música? Música é a arte dos sons. Então, quando falamos em arte, nós devemos saber que a arte é uma forma do ser humano expressar as suas emoções, a sua história, a sua cultura. Então, a arte faz uso da beleza, da harmonia, do ritmo e do equilíbrio. Ela pode ser representada através de várias formas. Nós temos aqui na música, na escultura, na pintura, na literatura, enfim, diversas outras formas que o ser humano utiliza para se expressar. Então, a música, ela tem que ter beleza, harmonia, ritmo e equilíbrio. E tudo isto está no som. Então, o som, ele é a matéria-prima da música. Então, o músico tem que lidar com essa matéria-prima com muito carinho. E nesses pontos de teoria, vamos estudar como a gente deve lidar com o som. Primeiro, vamos saber o que é som. Som é tudo o que ouvimos. O nosso ouvido percebe duas espécies de sons, quanto à sua emissão. Nós temos sons naturais, que são emitidos pela natureza, por exemplo, o vento, o trovão. Nós temos sons produzidos através da voz ou instrumentos musicais. Esses sons produzidos, eles podem ser musicais e não musicais. Vejamos a seguir. Som musical é o resultado de vibrações sonoras regulares. Então, nós temos aqui vibrações regulares aqui nesse gráfico. Aqui. Tudo certinho, né? É agradável ouvir o som musical. Por exemplo, aqui o violoncelo. Então, são vibrações sonoras regulares. A seguir, nós temos o som não musical, que é o ruído. Ele resulta de vibrações irregulares. Nós temos aqui, ó, no gráfico, são vibrações ruins de se ouvir, né? Por exemplo, o som da furadeira, do motor elétrico, é insuportável você permanecer perto desses sons. Os elementos mais importantes da música são três: a melodia, a harmonia e o ritmo. Então, inicialmente, nós vamos tratar do ritmo. O que é ritmo? É o elemento que se baseia na divisão ordenada do tempo, combinando sons curtos, longos e silêncios. Então, o que seria da música sem os sons curtos, os sons longos e sem o próprio silêncio? O que seria dela? Então, o ritmo, ele trata da ordenação. Como nós vamos ordenar esses sons? Como nós vamos combinar esses sons de maneira que a música seja bela? Então, o compositor, ele trabalha muito com o ritmo. Outras definições. O ritmo é a variação da duração de sons com o tempo. É um acontecimento sonoro que acontece numa certa regularidade temporal. É a ordenação dos sons de acordo com padrões musicais estabelecidos. Os músicos fazem ritmos com seus instrumentos musicais. Uma das funções do músico é a de perceber e medir o tempo. Para mim, assim, na minha opinião, uma definição muito boa é essa aqui. Os músicos fazem ritmos com seus instrumentos musicais. Então é isso. Os músicos, eles combinam sons curtos, longos e também o silêncio para formar a música. Então, qual é a função do músico, né? É perceber e medir o tempo. Então, trabalhamos muito com o tempo para a gente fazer as medições
das durações dos sons e também do silêncio. O ritmo foi uma das primeiras manifestações musicais do homem. O que é ritmo? Exemplo, na indicação de ritmo uniforme, imagine o silêncio representado em uma linha. Letra A, esse silêncio será interrompido pelo bater da mão. Essas interrupções de silêncio formam pequenas unidades de tempo, letra B. Então vejamos aqui, vai aparecer aqui uma linha que indica o silêncio. E esse silêncio vai ser interrompido pelo bater da mão. Vejamos aqui o exemplo. Esse bater da mão, ele vai formando, após ele, o bater, a unidade de tempo. Então aí, a combinação dessas unidades de tempo, que são uniformes aí, gera o ritmo da música. Nós temos aqui, exemplo de ritmo constante, o pisca-alerta do carro, as batidas do coração através da pulsação. Então música tem muito isso, tem muito de ritmo. Sem ritmo a música não teria como existir. Orientação para o movimento da mão. Vamos lá. O gesto da batida da mão deve ser sempre de baixo para cima, sempre com a mão direita, iniciando e terminando embaixo, no mesmo ponto. O movimento da mão deve ser constante, sem variar a velocidade, e ter um gesto arredondado na parte superior, conforme figura, abaixo. Vamos ver a figura. Nós temos aqui o gesto arredondado que nós vamos fazer nos próximos exercícios com a mão direita, sempre com a mão direita, né? E nós vamos fazer esse gesto de baixo para cima, iniciando e terminando embaixo. Então começamos aqui, ó, tá vendo essa linha vermelha? Iniciamos e terminamos no mesmo ponto. O movimento da mão deve ser constante, sem variar a velocidade. Então, esse movimento, ele mantém sempre a mesma velocidade. Ele não para, ele não reduz, ele não aumenta demais, enfim. E ter um gesto arredondado na parte superior. Então, nós formamos aqui uma elipse, né? Uma dica aqui para o gesto arredondado é você inserir a sílaba tá dentro do movimento que você está fazendo. Ela deve ser contínua, seguindo o gesto da mão. Então, você tem que sincronizar a linguagem rítmica tá junto com o movimento que você faz com a sua mão. Então ficaria mais ou menos assim. Tá, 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 e assim por diante. Vou deixar você aí uns 15 segundos para você treinar. Vamos lá então. É isso aí.